procurado por familiares de uma adolescente, de uma jovem de São Caetano, dizendo que ela teria sido detida, estaria aqui no DEIC, em razão de uma prisão ocorrida momentos antes do ato da Avenida Paulista. Eu digo que eu tenho, exerço a advocacia desde 1984, já vi muita coisa e é a primeira vez que eu vejo um defensor público ou um advogado não poder ingressar num prédio público onde são exercidas as atividades da Polícia Judiciária. A incomunicabilidade entre o preso e o advogado não existia nem na época da ditadura militar. Os militares franqueavam os quartéis, franqueavam a tutóia para a entrada de advogados. É uma situação absolutamente estrúxula.